Bom dia a todos, senhores vereadores, vereadora Cidalva, senhores visitantes. Oportunidade de agradecer a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui abrindo essa sessão para início dos nossos trabalhos. Gostaria também de agradecer as pessoas que estão nos acompanhando através da Rádio Nova Dimensão, através da rede social aqui representada pelo blog do Jorge, da Barra Todo Dia, e o Instagram desta casa representado por Maurício. Gostaria de pedir ao nosso primeiro secretário João Batista para fazer a chamada dos senhores vereadores aqui presentes. Bom dia a todos e a todas. Adael dos Santos Lima, Ailton Moreira Silva, Anderson Costa Cruz, Fabrício Martins da Silva, Francisco Amorim Neto, João Batista Ribeiro Cerqueira presente, Manuel Gomes Meira, Manuel Nascimento Monteiro Costa, Paulo da Silva Rocha, Ronaldo da Silva Lima, Cidalva Pereira dos Santos, Sidemar Souza Almeida e Valdomir Andrade Carvalho. Com a lista dos senhores presentes, eu gostaria de pedir a compreensão dos senhores para que nós pudéssemos fazer assim um minuto de silêncio sobre o falecimento do seu Manuel Damascena, pessoa que contribuiu muito com o Sindicato Trabalhador Rural do nosso município e veio a falecer ontem.
agradecer por esse minuto, pedir a Deus que conforte as famílias enlutadas, a família de Dona Alda, de seu Manuel e os demais que partiram desta terra. Dando continuidade aos nossos trabalhos, convidar o nosso segundo secretário, Manuel Gomes, para fazer a leitura da ata. Bom dia a todos e a todas. Câmara Municipal de Barra do Choça. Aos 4 dias do mês de novembro de 2024, às 9 horas, na sala das sessões da Câmara Municipal de Barra do Choça, sob a presidência do senhor vereador Ailton Moreira Silva, na primeira secretaria, senhor vereador João Batista Ribeiro Cerqueira, ocupando a segunda secretaria, o senhor vereador Manuel Gomes Meira. Reuniu-se a Câmara Municipal, presente os demais senhores vereadores, Adael dos Santos Lima, Andes Costa Cruz, Fabrício Martins da Silva, Paulo da Silva Rocha, Ronaldo da Silva Lima, Cidalva Pereira dos Santos, Sidemar Souza Almeida, Valdomiro Andrade Carvalho, e aos ausentes dos vereadores Francisco Amorim Neto, Manuel Nascimento Monteiro Costa, e com a maioria dos vereadores presentes, o senhor presidente declarou aberta a sessão, ordenou a leitura da ata da sessão anterior, procedida a leitura da ata e posta em discussão e votação. A mesma foi aprovada por unanimidade. Em seguida, verificou-se que não havia matéria a ser lida no expediente no período destinado. Ao grande expediente, o vereador Adaelton parabenizou o vereador eleito Sorriso do Posto pela ação realizada no cemitério, no dia de finados. Informou que no ano em curso realizará atividade natalina para as crianças e comentou que conseguiu mudas de árvores para plantar na zona rural, juntamente com a equipe da UESB. Reatificou a necessidade de instalação de um padrão de energia no cemitério de Barra Nova. Através da mesa, solicitou ao prefeito municipal tomar as devidas providências a fim de ampliar a capela do cemitério do distrito de Barra Nova. Aos engenheiros da prefeitura municipal, solicitou realizar uma visita para avaliar a estrutura na parte coberta da Feira Livre do Distrito de Barra Nova. Providenciar as correções necessárias. Com a palavra, o vereador Fabrício Martins, através da mesa, solicitou ao secretário municipal de infraestrutura tomar as devidas providências para desempenar e fixar a grade de esgoto que está solta próxima à farmácia Neifarma, na rua Rui Barbosa, patrulhar a estrada que liga o Santo Antônio e Baixa da Boa Vista, realizar o patrulhamento da estrada que liga o povoado Santo Antônio ao Gaviãozinho, realizar a instalação das placas de trânsito e as de identificações das ruas de Barra do Choça. Realizar reforma da sinalização horizontal das ruas dos logradores de Barra do Choça, principalmente da Avenida Getúlio Vargas, da Avenida Juracy Magalhães, instalar energia no cemitério municipal Nova Cidade. Com a palavra, o vereador Paulo, através da mesa, solicitou ao prefeito municipal e aos secretários municipais de infraestrutura e de administração providências para realizar recapeamento e a instalação de redutores de velocidade na rua Bela Vista. Realizar a reforma completa da Praça Professora Maria do Carmo. Em seguida, solicitou
elaboração de moção de aplausos para os cidadãos Danilo Rocha, ativista cultural, Amor Carvalho, representante da Rádio Nova Dimensão FM, Eliseu Aranha, apresentador do programa Rasgando o Verbo. Com a palavra, o vereador Ronaldo parabenizou o jovem baixocense Felipe Aguiar pelas conquistas obtidas em Salvador no campeonato de jiu-jitsu. Solicitou elaboração de moção de aplausos para os cidadãos Aristides Capoeirista e Felipe Aguiar, lutador de jiu-jitsu. Reatificou as palavras do vereador Adael acerca da falta de energia no cemitério de Barra Nova. Informou que já solicitou energia elétrica para o cemitério Nova Cidade, mas até o momento ainda não foi instalada. Através da mesa, solicitou ao secretário municipal de infraestrutura cascalhamento da estrada da Baixa do São Bernardo, cascalhar e patrulhar as ruas dos bairros Cidade Jardim, Eucalipto, Morada da Bela Vista, instalar um redutor de velocidade em frente à Escola Municipal da Cavada. Com a palavra, o vereador Sidemar enfatizou que vários vereadores já solicitaram rede de energia elétrica para o cemitério Nova Cidade, mas até o momento o serviço não foi realizado. Através da mesa, solicitou ao senhor Jorge Rodrigues de Oliveira, responsável pela empresa GC Construções e a Reformas, tomar as devidas providências a fim de realizar limpeza dos restos de materiais de construção na Travessa Manuel Ferreira, no bairro Bom Retiro, para evitar que ocorra entupimento das bocas de lobo devido às chuvas. Ao secretário municipal de infraestrutura, solicitou providências para instalar redutores de velocidade nas ruas do conjunto habitacional Nova Esperança. Instalar um redutor de velocidade em frente ao SEMAI Maria Luísa Costa dos Santos. Em seguida, questionou ao presidente da casa quanto será realizada a entrega do título de cidadão barrachocense. Com a palavra, o vereador Ailton solicitou elaboração de moção de aplausos para o cidadão Adalto Cortes, radialista, esclareceu ao vereador Sidemar que a realização do título de cidadão barrachocense dependerá do fluxo dos trabalhos internos da Câmara, tendo em vista que o ano já está se finalizando. Em essa homenagem, demanda tempo considerável para fazer levantamento das biografias dos homenageados. Através da mesa, solicitou ao coordenador do projeto urbano providência para dar agilidade no processo de pavimentação das ruas do povoado Santo Antônio II, pois há necessidade de se realizar instalação de sinalização vertical e horizontal, bem como de redutores de velocidades, o que só poderia ser feito após a conclusão da pavimentação. Realizar reforma da capela do cemitério do povoado Santo Antônio II. Ao secretário municipal de infraestrutura, solicitou realizar as devidas melhorias nas ladeiras do pescoço, pois está se aproximando o período chuvoso. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a sessão, agradecendo a presença de todos e convocando os presentes para a próxima sessão ordinária do dia 11 de novembro de 2024, às 9 horas
e para constatar, hein? Daiane Gomes Amorim Carvalho, secretária, lavrou a presente ata, e qual, depois de lida, aprovada, vai devidamente assinada pelo senhor presidente e os demais, e por todos os vereadores presentes. Sala da sessão, 4 de novembro de 2024. É só. Nesse momento, eu coloco a ata em discussão. Não havendo discussão, eu coloco a ata em votação. O vereador que for favorável, permaneça sentado e o contra se levante. Sendo assim, eu declaro a ata aprovada por 10 votos. Gostaria de, na oportunidade, agradecer, parabenizar aqui a presença do padre Wagner. Muito obrigado, padre, pela presença. Logo após, eu vou estar franqueando a palavra para que o senhor possa também fazer uns convites, né? Convite que vem, assim, embelezar o nosso município, onde as pessoas vão estar ouvindo a palavra de Nosso Senhor Jesus. Nosso Senhor Jesus, que é de importância. Mas antes, eu gostaria de convidar o nosso primeiro secretário João Batista para fazer a leitura da matéria do dia. Bom dia, mais uma vez. Conselho Municipal de Habitação do município de Barra do Choça, estado da Bahia. Criado pela Lei de número 11.124/05 e pela Lei Municipal de número 102 de 2008. Reestruturação em 28/04/2008 pela Lei 431 de 4 de abril de 2022. Ofício de número 10 de 2024. Excelentíssimo senhor Ailton Moreira, presidente da Câmara Municipal de Barra do Choça, Bahia. Assunto: convite para a reunião do Conselho Municipal de Habitação. Ao cumprimentá-la cordialmente, convidamos Vossa Senhoria para uma reunião a ser realizada no dia 14 de novembro de 2024, às 8h30, no auditório da Prefeitura Municipal de Barra do Choça, localizado na Avenida Getúlio Vargas, número 451, Centro, para tratarmos da seguinte pauta: leitura e aprovação da ata anterior, acompanhamento e fiscalização das obras habitacionais e ocorrer, atenciosamente, Valdec Alves Chaves, presidente do Conselho CMH. Conselho Municipal de Habitação do município de Barra do Choça, estado da Bahia, criado pela Lei de número 11.24/05 e pela Lei Municipal de número 102/2008, reestruturada em 28/04/2008, pela Lei de número 431, de 4 de abril de 2022. Ofício número 10. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Barra do Choça, Bahia. Assunto: solicitação de substituição e representantes do Conselho Municipal de Habitação. Comunicamos que, em virtude da falta de participação dos representantes designados no Conselho Municipal de Habitação, CMH, e de acordo com o regimento interno que prevê a substituição após 3 faltas não justificadas, solicitamos a indicação de novos representantes. É fundamental garantir a presença ativa da Câmara de Vereadores no Conselho, pois isso assegurar que as demandas das comunidades sejam consideradas e discutidas de forma adequada. Assim sendo, ao cumprimentá-lo, venho por meio de solicitar 2 representantes titular e suplente para compor o Conselho Municipal de Habitação, CMH. Segue o anexo, ficha cadastral e a ser entregue no dia 11 de novembro de 2024. Agradeço pela atenção e estou à disposição para qualquer esclarecimento que faça necessário. Atenciosamente, Valdec Alves Chaves, presidente do Conselho Municipal de Habitação. Câmara Municipal de Barra do Choça, Bahia.
Emenda impositiva de número 001/2024. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA de 2025. Projeto de Lei de número 39/2024, Executivo. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA 2025. A Comissão de Orçamento e Finanças. Projeto de Lei de número 39/2024, emenda 001. Tipo da emenda. Emenda parlamentar impositiva. Autoria, Ailton Moreira Silva. Beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Vachosta, Bahia, emenda impositiva de número 02/2024, emenda impositiva na Lei Orçamentária Anual, LOA, de 2025, Projeto de Lei de número 39/2024, Executivo, emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual, LOA, de 2025. A Comissão de Orçamento e Finanças, Projeto de Lei de número 39/2024, emenda de número 02, tipo de emenda, emenda parlamentar impositiva. Autoria, Adael dos Santos Limas, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 03/2024, emenda impositiva na Lei Orçamentária Anual LOA 2025, a Comissão de Orçamento e Finanças. Projeto de Lei de número 39/2024, emenda de número 03, tipo de emenda parlamentar impositiva. Autoria, Fabrício Martins da Silva, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 04/2024. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual, LOA, de 2025. Projeto de Lei de número 39/2024, emenda orçamento de número 04, tipo de emenda, emenda parlamentar impositiva, autoria João Batista Ribeiro Cerqueira. Beneficiário, Secretaria de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 05/2024. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA 2025. Projeto de Lei de número 39/2024, emenda de número 05, tipo de emenda parlamentar impositiva. Autoria, Manuel Nascimento Monteiro Costa. Beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia. Emenda impositiva de número 06/2024. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA 2025. Projeto de Lei de número 39/2024. Emenda de número 06, tipo de emenda, emenda parlamentar impositiva, autoria Manuel Gomes Meira, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 07/2024, emenda impositiva na Lei Orçamentária Anual LOA 2025, Projeto de Lei de número 39/2024, emenda orçamentária de número 07, tipo de emenda, emenda parlamentar impositiva, autoria Paulo da Silva Rocha, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 08/2024, emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA de 2025. Projeto de Lei de número 39/2024, emenda de número 08, ordem de autoria Ronaldo da Silva Lima, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda impositiva de número 09/2024, emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA 2025, Projeto de Lei de número 39/2024, emenda de número 09, de autoria Cidalva Pereira dos Santos, beneficiário, Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura.
A sua foi qual? 50 para saúde. Toda para saúde. Então tem que mandar. Pode, pode. Toda para saúde, pode. Tá toda para a estrutura. Continua. Câmara Municipal de Barra de Choça, Bahia. Emenda impositiva de número 10 de 2024. Pró-Red Lei de número 39 de 2024. Emenda parlamentar impositiva. Autoria: Sidemar Souza Almeida. Beneficiário: Secretaria de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Isso. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda de número 11 de 2024. Emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA de 2025. Pró-Red Lei de número 39 de 2024. Emenda parlamentar impositiva de autoria vereador Valdomiro Andrade Carvalho, beneficiário Secretaria de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra de Choça, Bahia, emenda impositiva de número 12 de 2024. Pró-Red Lei de número 39 de 2024. Tipo da emenda: emenda parlamentar impositiva de autoria Francisca Morineto, beneficiário Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Câmara Municipal de Barra Choça, Bahia, emenda de número 13 de 2024, emenda impositiva à Lei Orçamentária Anual LOA de 2025, ao Pró-Red Lei de número 39 de 2024, emenda parlamentar impositiva de autoria do vereador Andres Costa Cruz, beneficiário Secretaria Municipal de Saúde e Secretaria Municipal de Infraestrutura. Só, seu presidente. Foi feita a leitura das emendas dos senhores colegas vereadores, vereadora. A emenda de vereador Sidalba teve um errozinho assim, mas vamos pedir à secretaria para fazer essa correção. Gente, eu gostaria de, pela primeira vez, dizer para os senhores que é uma honra a gente receber aqui o padre Wagner, né? Aqui já teve outros padres, mas Wagner, por conta do tempo, a gente até fez um convite antes, mas por conta do tempo dele ele não pôde vir, mas agora ele deu essa honra de estar aqui presente na nossa sessão. Eu gostaria de franquear a palavra para o padre Wagner, com a permissão dos colegas vereadores, para que ele pudesse usar aqui a tribuna e fazer os seus esclarecimentos. Eu sinto à vontade, padre. Então, bom dia a todos, a minha saudação de muita saúde e muita paz, na pessoa do nosso presidente da casa, Ailton, saúdo os demais vereadores, a digníssima vereadora conosco, você que nos acompanha pela transmissão, os que estão aqui, enfim, a cada uma, a cada uma. É uma alegria vir a essa casa, é casa do povo, a casa legislativa de nosso município, que é tão importante para discutir assuntos necessários para o crescimento e desenvolvimento ainda mais de nossa querida cidade aqui de Barra do Choça. Eu quero iniciar dizendo um trecho da Palavra Santa de Deus, o Salmo 145, que diz assim: o Senhor é fiel para sempre, faz justiça aos que são oprimidos, ele dá alimento aos famintos, é o Senhor que liberta os cativos. O Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído, o Senhor ama aquele que é justo, é o Senhor quem protege o estrangeiro.
que ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos do mal. O Senhor reinará para sempre, o Senhor, teu Deus, reinará para sempre e por todos os séculos. Amém. Eu vim hoje aqui, queridos irmãos e irmã, falar um pouco para vocês sobre a festa do nosso titular, o Senhor do Bonfim, que é o padroeiro da cidade. Nós iremos dar início no dia 3 até o dia 12 de janeiro do próximo ano, agora 2025. E nós estamos com um grande projeto, aqui está a camiseta, o slogan, para mudar a história, zero violência, 100% ternura, que é um projeto da Pastoral da Criança, um projeto nacional, que nós estamos trazendo aqui também para a Barra do Choça, com apoio da nossa Arquidiocese de Vitória da Conquista. E nós temos a ideia de, dia 29 de dezembro, fazer uma grande carreata, uma carreata pela paz. A paz, ela não deve ser uma utopia, mas algo concreto em nossas vidas. O Evangelho de São Mateus diz que Jesus é o príncipe da paz. E nós evangelizar a palavra, falar de Deus, é falar sobretudo da paz. A paz, ela é boa em casa, no ambiente de trabalho, na escola, na comunidade paroquial, enfim, todos os cantos do nosso município. Essa mobilização é uma mobilização para dizermos a nossos munícipes aqui, sobretudo na nossa sede em Barra do Choça, de que todos nós devemos abraçar essa causa da paz, as igrejas, a sociedade civil, para a gente difundir mais e mais a paz. A paz, ela é importantíssima para nossas vidas. E nós temos diversas formas de violência que precisam ter um basta. E para isso vamos fazer uma caminhada, juntar aqui a sociedade, as autoridades, fazemos essa caminhada em nossa cidade, falando da paz, difundindo a paz. Nós pensamos em realizá-la exatamente no dia 29 de dezembro, concluindo o ano de 2024, às 9h30 da manhã, saindo em frente à Igreja de Nossa Senhora das Graças, aqui no bairro Bom Retiro. Teremos a missa às 8 horas e logo em seguida, às 9h30, essa carreata pela paz. Eu já tive uma reunião com o pessoal das vans aqui do município, também os taxistas, pessoal do pedal, motociclista também. Nós já tivemos uma reunião lá na nossa igreja central para articularmos a organização desse dia. Eu já comuniquei à senhora juíza, doutora Lázara, ao senhor prefeito também, Alberdan, dessa ideia, dessa carreata, dessa caminhada pela paz, com a camisa branca, trazendo esse projeto tão bonito, violência zero e a ternura 100%, deve ser o nosso lema durante o ano de 2025, e se Deus quiser, será um ano cheio de paz, muito mais do que 2024. Então esse é o convite que eu venho aqui lançar, de todo o coração, para vocês, para os que nos acompanham, para abraçarmos essa causa, não a causa só da Igreja Católica, deve ser a causa de todos nós, munícipes, aqui em Barra do Choça. Falar, difundir, trabalhar paz, sobretudo em casa, nas famílias, que é muito importante. Se tivermos paz em nossas casas, em nossas famílias, nossa sociedade também irá provar dessa paz. Então, eu agradeço ao nosso presidente, Ailton, pelo espaço, a vocês pela acolhida, me sinto honrado em vir aqui, e também estamos à disposição para trabalharmos juntos cada vez mais para o bem do nosso município. Não é fácil ser vereador, eu sei disso, é muita cobrança, é muita exigência e é muita demanda que precisa dar conta. Mas saibam que não estão só, aqui pode contar conosco, autoridades eclesiásticas e outras pessoas, bons cidadãos que querem desenvolver e crescer mais e mais o nosso município. Deus abençoe o trabalho de vocês, aqueles que estão concluindo, aqueles que irão dar continuidade aos trabalhos em 2025. Deus abençoe, Deus os proteja e conte conosco para os trabalhos no próximo ano de 2025. Muito obrigado. Para a gente, Pai, é um momento de gratidão, sempre pedir a Deus para que abençoa sempre a sua vinda aqui,
e que abençoe essa caminhada, a caminhada da paz que nós precisamos, não só em nosso município, mas em todo o nosso Brasil, todo o nosso mundo. Precisa sim de paz. Muito obrigado mesmo pelas palavras, pela sua presença aqui, continua vindo mais vezes. A gente fica muito honrado com a presença da vossa senhora, do nosso senhor aqui. E a gente agora, dando continuidade ao nosso trabalho, eu vou estar franqueando a palavra para os senhores vereadores aqui inscrito, com a palavra o vereador Adaelto dos Santos Lima. Bom dia a todos e a todas. Agradecer primeiramente a Deus. Agradecer aos colegas vereadores, a pessoa do senhor presidente, a vereadora Cidalva, ao bloco do Jorge, ao nosso amigo, né, assessor Black, Maurício Black, a Ramon, da rádio, né, ao Barra Todo Dia, nosso amigo Lucas, aos pessoal que se encontra aí presente, ao padre, né, que venha mais vezes aqui na casa, né, seja bem-vindo. Também que vai minhas condolências ao uma grande pessoa que fez muito ali também, né, na Barra Nova, né, através também, não só pelo sindicato, né, dos trabalhadores rurais aqui de Barra do Choça, mas também pelas participações das associações lá do distrito de Barra Nova. Então, deixo aqui as minhas condolências aos familiares e amigos de meu amigo lá, Manuel Marcelo, né, ainda fiz uma visita no hospital de Barra do Choça, né, eu tive um bate-papo com ele, e que Deus, né, recolheu ele dessa vida para outra. Participei também, né, sábado agora, da festa dos professores, né, muito boa aquela festa, estava acompanhando meu amigo Maurício também, né, Fabrício, e muito boa festa, muito produtiva, então parabenizar aqui toda a organização daquele evento, né, ali no Rancho Chua. Parabéns a todos os professores e a comissão organizadora. Pensa que a Dayane que encaminhou o ofício para a Secretaria de Infraestrutura, vê a possibilidade de fazer um tampa, né, tampa buraco ali na pista de Barra Nova ali, que na entrada de Barra Nova tá péssima, né, muita buraqueira e tendo muita dificuldade ali. Então, vê a possibilidade aí de estar fazendo um tampa buraco ali na pista de Barra Nova na entrada e também ali um pouco para cá do cemitério, né, onde alguns meses atrás tombou ali a carreta, né, e ficou ali aquela marca no chão, e cada vez mais buracos aumentando e trazendo também um risco, que praticamente é próximo a uma curva que o pessoal tem que desviar, né, dos buracos, já desvia ali perto, em cima da curva. Então, peço a Dani que caminhou ofício aí para Pedrinho, ou até mesmo para o pessoal, né, do governo do estado, para que possa estar vendo mais rápido possível, né, essa pista de Barra Nova. E chamo também aqui a atenção da comunidade Barra do Choça, não só Barra do Choça, mas toda a nossa sociedade, zona rural, né, nosso distrito, que reveja o que é entulho e o que é lixo. Olha o que está acontecendo aqui, né, você, Irineu, o que está acontecendo ali nas proximidades ali da pista de Barra do Choça, ó, praticamente está vendo um lixão. O pessoal não está sabendo mais separar o entulho do lixo e trazendo aí, né, danos ao nosso meio ambiente. Que praticamente logo aí o pessoal vai ali e enterra esse lixo ali, né? Não tem aqueles loteamentos novos ali, sentido essa via aí que vai lá para o colégio Adelieta Ramário, né? Que já é próximo aqui aos eucalipto. E aí ficou feio, fica chato, né? Isso, a população sabe que tem transportes que faz a coleta do lixo em Barra do Choça, em Barra Nova. Temos também o pessoal que faz a reciclagem, mas o pessoal está descartando nos lugares, né, que praticamente ao lugar aí, um lugar tão, né, já praticamente na nossa barra, que uma época atrás parece que até a prefeitura fez aí um cercamento aí, mas depois ninguém sabe o que aconteceu, que agora está aí aberto. Então peço aqui daí que encaminhe um ofício para Pedrinho, vê a possibilidade de estar colocando uma placa
uma placa de identificação, a proibição de jogar lixo naquela localidade, né? É uma área que praticamente é urbana, né? Aí o pessoal jogando ali cachorros mortos, né? Vários e vários animais sendo descartados aí. É, vários lixos, né? Com resto de comidas. Tem até muita garrafa pet, garrafa de essas garrafinhas de cerveja que o pessoal descartou mesmo lá. Virou, praticamente virou o lixão da Barra. Então vem a possibilidade de estar proibindo, né? Colocando a placa de proibição nessa localidade aí. Que já é dentro da cidade da gente. E peço também que envie um ofício para a Secretaria de Infraestrutura, vê a possibilidade, né, que bem antes, né, de chegar aí, né, as nossas chuvas divinas, que é mandada por Deus, lá em Barra Nova, lá na Baixada do Rio Grande, a água, né, nem choveu ainda, né, mas a água já está ultrapassando a estrada, fazendo ali, né, uns buracos naquela Baixada do Rio Grande, lá em Barra Nova. Então, vê uma possibilidade que eu estava observando lá dia de sábado e vi que parece que a manilha está entupida. Então, vem uma possibilidade de Baiana de caminhão ofício papelinho, colocar uma equipe para ir lá ver esse serviço, né? Fazer lá para dar um grau. Peço também aqui para enviar para o mesmo, né? Para a Secretaria de Infraestrutura, ver ali no Pó Brasil, boa parte da iluminação pública, naquela proximidade ali da quadra de Auri, também lá para o lado daquele meio de Clovinho, né? Nos canudos, muitas luzes lá queimadas, né? E a comunidade sempre reclamando com razão. E peço também aqui, né, aos nobres colegas, vereadores, à comunidade Barra do Choça, domingo agora, né, terá lá nas Alegrias, né, em Osvante, um bingo beneficente, né, em prol do nosso amigo Denésio dos Santos, morador da Cavada, que vai fazer ali uma cirurgia, né, tá com câncer no estômago, então tá precisando aí desse apoio, dos colegas que puder contribuir com o Pix, né, contribuir com algum brinde para colocar nesse bingo. Inclusive, muitos artistas aqui da Barra se promoveu a fazer lá a festa lá, né, cantar lá por conta, né, porque praticamente é um evento em prol dele. Então, fica aqui o convite estendido a todos vocês e também a nossa comunidade Barra do Choça. Será agora dia de domingo, né, a partir das 3 horas em diante. Então, tenham todos um bom dia e que Deus abençoe a todos. Senhores, ouviram? Fala do vereador Adaelto dos Santos. Eu gostaria mais uma vez de agradecer as pessoas que estão nos ouvindo através da Rádio Nova Dimensão, também nos acompanhando através da rede social. E dando continuidade aos nossos trabalhos, gostaria de franquear a palavra para os vereadores inscritos e com a palavra o vereador João Batista Cerqueira. Senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora, comunidade que não está nos prestigiando aqui nesse dia de hoje, né? Comunidade que nos acompanha pelo Blog do Jorge, pela Rádio Nova Dimensão FM, pelo Barra Todo Dia, quero desejar aqui um bom dia a todos. Senhor presidente, quando chega a essa casa, amanheço vivo, só tenho que agradecer a Deus, né? É bom, é gostoso, é agradecer a Deus, né? Tanto com saúde, imagino com a chuva maravilhosa como foi ontem, né, Mazinho? Chuva de ontem foi maravilhosa, abençoada, né? Quando Deus quer, Deus manda. Então, a gente tem que agradecer, até pela chuva, a gente que Deus manda, a gente tem que agradecer. Senhor presidente, quero aqui agradecer a presença de Dida aqui, lá de Capão Verde, a presença de todos aqui. Em especial, senhor presidente, a presença aqui do padre, né, realmente, nos convidando para a caminhada, uma carreata no dia 29 de dezembro, às 9h30, com certeza a gente vai estar lá, tipo, da permissão de Deus, nós vamos estar lá, né, todo dia que a gente vive e amanhece, a gente tem que agradecer, então, com a permissão dele, a gente vai estar lá sim. Senhor presidente, já quero aqui dizer aqui da emenda impositiva, né, realmente, já paramos dizer aqui várias vezes, o ex-presidente dessa casa, o vereador Ronaldo Lima, né, com a sua bravura, né, como presidente dessa casa, reformulou o regimento interno dessa casa, foi o relator
da lei orgânica do nosso município, do regimento interno dessa casa, do conselho de ética dessa casa. Então, fico muito feliz de ter participado da lei orgânica que vai regir nosso município por mais 30, 40 ou 50 anos. Então, fico feliz, Ronaldo, por ter sido relator e você como presidente dessa casa. E, graças a Deus, dando direito aqui aos colegas, né, estar fazendo a indicação no orçamento do nosso município para 2025, né? Então, isso é importante para essa casa e a gente trabalha para o povo. Então, a gente tem que estar realmente todo dia trabalhando, né, e buscando. Então, deixo aqui minha emenda parlamentar para a região do Sossego, né? Realmente, aqui, o ano passado, conversando com o prefeito atual, Alberto Rocha, com fé em Deus, vai estar construindo a quadra poliesportiva lá na região do Sossego, né, colega Nil, vereador? Você vai estar aqui representando o Sossego nessa casa legislativa. E sabemos, né, da nossa luta, né, para estar construindo a quadra poliesportiva lá da região do Sossego. Isso é importante, né, levar um lazer ali para aquela região. Realmente, na zona rural, precisa muito de lazer, né? Então, isso é bom, estar lá construindo uma quadra poliesportiva para os jovens lá daquela região. Senhor presidente, já quero mandar aqui um ofício à Secretaria de Infraestrutura. Já mandei aqui uns 4 ofícios, né? Realmente aqui, graças a Deus, a chuva vem e acaba danificando. Mas antes da chuva, já tinha mandado os 2 ofícios para estar cascalhando a rua Celso Daniel Soares, lá no bairro Primavera, a rua que dá acesso à casa de Vitória Cowboy. Realmente ali está um transtorno, realmente ali muita gente nos critica, mas quero pedir a atenção do secretário de infraestrutura, o senhor Pedrinho, que pudesse jogar lá 2 ou 3 ou 4 caçambas de cascalho para estar ali resolvendo ali a comoção dos moradores ali daquele bairro. Realmente ali criou as 2 valências de 2 lados e realmente precisa. Senhor presidente, uma coisa muito importante aqui, senhor presidente, que realmente, graças a Deus, na cidade foi contemplada com esgotamento sanitário, mas até agora não finalizou, né? Realmente aqui a gente tem que estar fazendo as cobranças, até mesmo reunindo com o gerente da Embasa Regional para também estar dizendo à população quando é que vai entregar a obra à população. Né? Realmente a população nos cobra, né? Por enquanto estou vereador aqui, mas não só como vereador, mas também como cidadão a gente tem que fazer as cobranças também. Né? Realmente a gente precisa marcar uma reunião com o gerente regional para também estar explicando à população quando é que vai ser entregue o esgotamento sanitário ao município de Barra do Choça. Senhor presidente, graças a Deus, né? Parabéns aqui o prefeito por ter vindo trabalhado por Barra do Choça, né? Muitas obras de pavimentação, recapeamento, né? Como a Juraci Magalhães mesmo, a rua que eu e o vereador Nil moramos, né? Então, graças a Deus ali, só agradecer o prefeito. Ficou um recapeamento muito bonito, né? Valorizou ali as propriedades. Então, nosso município vem se desenvolvendo. Então, parabéns o prefeito Alberdão por essas obras no nosso município. Realmente, o bairro Ouro Verde, visitando o bairro Ouro Verde essa semana, rodei, graças a Deus, 100% pavimentação, mas eu sei que ainda tem ainda a rua Rio de Janeiro, né, que ele pudesse botar aí para o orçamento 2025, né, para estar ajudando aquela população, né. Realmente está faltando a rua Rio de Janeiro para estar concluindo 100% do bairro Ouro Verde. Então, como o vereador Mirinho aqui sabe disso, né? Realmente as cobranças vêm, a gente também tem que estar aqui cobrando, né, para a melhoria da população de Barra do Choça. Não como sede, como distrito de Barra Nova, sempre vem cobrando, zona rural, né, cascalhamento da zona rural. Então, quero aqui agradecer a Deus esse momento, senhor presidente, e desejar aqui uma ótima semana a todos. Senhores, ouviram a fala do vereador João Batista? Mais uma vez, agradecer as pessoas que estão aqui no plenário. Em nome de Dida, agradeço os demais. E dando continuidade à fala dos senhores vereadores, com a palavra o vereador Manuel Gomes. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora Cidalva, amigos aqui presentes, comunidade que nos está assistindo através do blog do Jorge, da rádio. Em primeiro lugar, gostaria sim de agradecer a Deus por esse momento, né, que nós estamos aqui reunidos para poder discutir as ações do nosso município. Gostaria aqui de parabenizar, né, as falas aqui do,
nosso padre Wagner, onde convidou nós para essa caminhada junto com a comunidade Baixa Alcense. Então é importante que nós marque presença. E gostaria aqui de encaminhar um ofício ao secretário de infraestrutura, seu Pedrinho, para que ele possa encascalhar as duas ladeiras ali do Coqueiro, de um lado e do outro, e ali vigilo, porque ontem à noite eu vim de lá da zona rural, da região do Sossego, e já começou a escorregar. Hoje as pessoas já veio de lá e escorregou. Então é importante que jogue um cascalho arenoso lá para poder melhorar o tráfego dos carros. Também gostaria aqui de falar aqui das emendas impositivas e parabenizar aqui meu colega vereador Batista, onde nós a gente se unimos e colocamos a emenda impositiva desse ano lá para a região do Sossego, no encascalhamento da região do Barreiro, onde gostaria de no mesmo ofício cobrar Pedrinho para poder concluir o encascalhamento da região do Barreiro, porque fez uma parte e não fez a outra. Então, para poder melhorar a vida daquela comunidade lá do Barreiro. E também gostaria, de encaminhar um ofício ao prefeito, meu colega vereador Batista, para que ele possa comprar essa ambulância para poder entregar para aquela comunidade da região do Sossego. E ainda esse ano, que ele sabe que é de responsabilidade dele, né, de atender essas emendas impositivas ainda esse ano. E nós dois temos de estar lá entregando essa ambulância para a comunidade do Sossego. Então, eu gostaria até de pedir o senhor para que nós pudéssemos tiver uma conversa com ele, para que ele pudesse atender o nosso pedido. E a do ano que vem, né, que eu também coloquei para a construção de alguns pontos de atendimento lá da região do Sossego, que o senhor colocou para a quadra esportiva, e com fé em Deus, o senhor não foi eleito, mas o senhor vai estar lá junto conosco para poder fazer essa entrega daquela quadra da região do Sossego. Então, as minhas falas hoje são essas. Então, um bom dia especial para toda a comunidade Baixa Alcense. O senhor ouviu, os senhores ouviram a fala do vereador Manuel Gomes. Agora com a palavra o vereador Manuel Nascimento Monteiro. Cadê? Ele foi embora para Catiba. Bom dia a todos. Gostaria de saudar os senhores vereadores, na pessoa do presidente Ailton Moreira. Gostaria de saudar toda a população de Barra do Choça através do blog da Barra, blog do Jorge Amorim, nosso amigo aqui, Maurício Breck, que tem feito um excelente trabalho aqui na Câmara, a rádio 104.9, na pessoa de Ramon. Agradecer a Deus, né, por mais uma manhã com vida e com saúde, graças a Deus, e assim seguir o nosso papel, o nosso trabalho. E gostaria também, né, de saudar e agradecer, né, a visita do padre que teve aqui hoje, né, fazendo esse convite para a Câmara Municipal, dizer que a gente realmente acolhe, né, essa carreata, que é pela paz. Barra do Choça realmente precisa de paz, e nós vamos sim abraçar essa causa, né, Jorge? E dizer, né, que às vezes, quando a gente fala o que cobra aqui, eu sei que tem alguém, muitas pessoas que às vezes estão ali ligadas direto ao prefeito, às vezes fica dizendo, está falando isso que é oposição, está falando isso que não votou, está falando isso que não queria que o prefeito ganhasse. Mas tem que entender o seguinte, a política já passou. Aí eu pergunto, e também pergunto para os senhores vereadores, o que aconteceu? Aí os senhores perguntam, por quê? Por que parou as obras? O dinheiro acabou? As obras só podem ser feitas no período eleitoral? Por que parou, prefeito? Porque o orçamento é o mesmo, Mazinho. O orçamento é o mesmo orçamento. Não diminuiu nada. A Barra do Choça hoje
recebe de orçamento 175 milhões de reais. Continua o mesmo orçamento. Mas cadê as obras? O prefeito parou? Então, eu acho que o prefeito podia muito bem agora procurar os veículos de comunicação e falar para a população. Por que parou as obras? Porque eu estou fazendo essa pergunta, Jorge. Por que parou? Porque só fez no período eleitoral. Entendeu? Aí a gente vê um orçamento desse que eu falei aqui, saúde praticamente zero. Se você chegar na farmácia básica hoje, está praticamente sem medicamento. Zerou. Não tem sequer aquela agulhinha que mede a glicose das pessoas, que é o mais barato. Não, também não tem. Então, quando eu digo que é barato, mas a gente precisa entender que tem inúmeras famílias na Barra que não tem condições de comprar, que não tem condições. E, às vezes, fica doente por conta dessa situação. Nós temos a Secretaria de Saúde hoje com quase 40 milhões de reais justamente para atender nessa área, Maurício. Mas a gente está vendo um abandono hoje. Quer dizer, os prefeitos, não só esse atual, mas qualquer outro ex-prefeito que passaram pela prefeitura, os que virão, tem que entender que a população é sempre carente, a população de Barra do Choça. Por quê? É o que eu sempre digo aqui. Cadê os empregos para o povo de Barra do Choça? O desemprego continua na Barra. A fome continua do mesmo jeito. As famílias têm conta de água, conta de luz para pagar, exames para fazer, remédio para comprar um medicamento, sua casa para cuidar, para dar, botar comida no prato meio-dia para os seus filhos e à noite, o café de manhã. E aí eu digo, quantas e quantas famílias em Barra do Choça hoje não tem uma colher de pó de café para fazer um café para dar seus filhos? Enquanto a gente vê Barra do Choça hoje, é uma cidade, é um município cercado em água. Nós temos muita água, nós temos muita riqueza. Mas, infelizmente, com o assolamento do aquecimento global, o café realmente está numa situação difícil. E hoje a gente vê, a única fonte de renda que a Barra tem é dos aposentados, do café e da prefeitura. Mas nós sabemos, muita gente que fez essa caminhada com o prefeito está sabendo que vai ficar desempregado. Vai estar desempregado muito em breve. Depois vocês me falam se eu estou mentindo. Já vai perder a vaga de emprego que ganhou esse dinheiro, esse tempo para trabalhar e na barganha do voto. E também para essas pessoas que foram contratadas no período eleitoral, vai estar tudo desempregado. Ou seja, essas pessoas ajudou o prefeito a eleger, ajudou a galera dele, uma panela que tem, a estar continuando seus empregos. Mas elas mesmas vão continuar pior do que antes. Aí eu pergunto, melhorou o quê? Barra do Choça melhorou o quê? Me falam que melhorou, porque eu não vi que nada melhorou, nada. As obras que fez no processo eleitoral parou. A saúde, péssimo estado. Saúde ruim. Saúde Barra do Choça hoje. Eu vi no processo eleitoral, sempre falei aqui, sempre. E não é porque passou que eu vou deixar de falar, é lógico. As barganhas que houve na marcação de exame para conquistar votos, para inúmeros candidatos a vereador, hoje acabou, não tem mais. Ou seja, o município precisa se prevenir. Nós tivemos, como os senhores viram, no começo desse ano, o pico de dengue que teve, Batista. Será? Aí eu pergunto, não teve nenhuma prevenção? Se Deus ajudar que no começo do ano não volta novamente, nós temos que agradecer a Deus, mas não houve prevenção. Ou seja, o dinheiro o município tem, mas o prefeito, o Albertan, gasta do jeito que ele quer. A fiscalização é muito pouca, infelizmente é muito pouca. Muito pouca, é milhões e milhões de reais. Hoje, como é que no caso, como é que não gaba um secretário de educação com 75 milhões de reais no cofre da educação, da Secretaria da Educação, 75 milhões de reais. Como que não tem dinheiro para gastar com os profissionais da saúde, com as pessoas que dão da educação, com as pessoas que dão suporte a essa secretaria? Não tem nem como ser um secretário ruim. Nós temos ali a infraestrutura com cerca de 35 milhões de reais, mas não tem estrada. Teve estrada agora no processo eleitoral, porque eles patrolaram. Mas agora para tudo, infelizmente.
chega no fim de ano e chega no começo do ano que vem, a barra para, porque o prefeito Albertão não gosta de pobre, só gosta do voto do pobre. Então nós temos que trabalhar, gente, essa é a população de Barra do Choça. Nós temos que trabalhar para mudar. Nós queremos infraestrutura, nós queremos saúde, nós queremos esporte, queremos lazer, mas nós também queremos emprego. O prefeito Alberto não votar na repetitivo. Tem deputado federal, estadual, senador, secretário, ministro, presidente e governador. Mas na Barra não tem uma fábrica, não tem uma indústria que emprega ninguém. Me mostra uma fábrica que tem aqui em Barra do Choça. Nós, com tanto água, há um tempo atrás, ainda no tempo do saudoso Ariolando Salles, veio aqui para tentar trazer uma fábrica de cerveja aqui para Barra. Me lembro que eu fui até o clube também, junto com esse atual prefeito e a equipe. Só que o prefeito não aceitou, falou não. Aí veio o pessoal para colocar também uma fábrica de sapato. Não, nós não queremos. Então o prefeito vê o que vai trazer para empregar o povo. Para botar o pão, o alimento na mesa dos pobres que precisam. Prefeito, abre o olho, pensa na sua família, mas pensa também na família dos outros. Por favor, pense que o senhor tem esse poder de trazer um emprego para essa população, traga. Vamos lutar junto, mas que vamos trazer os empregos para a Barra do Choça. Isso é que a população precisa, isso é que eu, como vereador, graças a Deus, vereador reeleito, estou no sétimo mandato, que peço também, que estou lutando e que vou pedir que vamos lutar por isso. Mas vamos trazer um meio de emprego a esse povo, por favor, juntar a nossa Câmara para dar suporte, juntar cada um para também fortalecer esse mesmo, mas que traga um emprego para o povo. Muito obrigado. Senhores, ouviram, acabaram de ouvir a fala do vereador Manuel Nascimento. Dando continuidade à fala dos senhores vereadores, com a palavra o vereador Ronaldo Lima. Primeiramente, agradecer a Deus por mais esta oportunidade, saudar a mesa em nome do senhor presidente, a excelentíssima senhora vereadora Cidalva, saudar a todos os visitantes em nome do grande amigo Dida, que se faz presente, e saudar a todos os internautas do blog do Jorge Amorim, a todos os ouvintes da Rádio 104,9 que nos acompanha aí, deixar aqui os meus sinceros agradecimentos, deixar aqui as minhas condolências aos familiares da senhora Alda, popular Utinha, moradora do bairro Bela Vista, Pedro Santino. Fiquei triste com a perca de Dona Utinha e não pude estar presente no seu velório, que estava em uma demanda em Salvador com o nosso deputado Tiago Corrêa. E também deixar os nossos sinceros sentimentos ao senhor Manuel, do sindicato, morador de Barra Nova. Gostaria de iniciar as minhas palavras, senhor presidente, cobrando mais uma vez do nosso excelentíssimo senhor secretário Pedrinho Pereira de Souza que faça um encascalhamento ali na Baixa do São Bernardo, que o município foi feito ali através da Secretaria de Infraestrutura, um patrulhamento, mas deixou uma parte da estrada sem cascalho, e o que as pessoas que moram ali mais temia era que a chuva caísse e eles não pudessem sair, principalmente os alunos, sair da Baixa do São Bernardo para vir estudar em Barra do Choça e também no povoado Cafezal. Então, deixo novamente a cobrança ao nosso secretário Pedrinho, e também queria cobrar do nosso secretário, nosso prefeito Albertão, e principalmente da Secretaria de Infraestrutura do Estado, por conta que a pista de Barra Nova, ela tem alguns pedaços que estão ruins, e, graças a Deus, uma parte ali já foi recuperada. Mas, ali próximo ao cemitério da pista de Barra Nova, alguns dias atrás, uma carreta virou ali, provocando algumas valetas. E essas valetas que ficou ali no asfalto, ela está provocando acidente, principalmente com os motoqueiros que passam por ali. Ainda esta semana, recebi um vídeo de um motoqueiro que sofreu um acidente
e a fase que ele está passando é muito complicada, e ali por conta daqueles buracos que se formou ali. Então, é importantíssimo que a Secretaria de Infraestrutura e também a Secretaria de Infraestrutura do Estado tome as providências, porque aquela outra parte que foi recuperada há pouco tempo, as pessoas estavam invadindo a contramão e ali foi retirada a vida de um cidadão. Um senhor que morava na região de Catiba, que estava vindo, um veículo de Barra Nova adentrou pela contramão e acabou atingindo e ele perdeu a vida. E agora foi recuperado. E agora um jovem que cai ali na pista de Barra Nova por conta de uns buracos, de umas valetas que se formou após um acidente de caminhão que virou ali naquela pista. Então é importante que dê essa atenção para que não fique provocando várias vítimas e até mesmo te retirar a vida de pessoas. Então eu deixo aqui essa cobrança ao nosso secretário de infraestrutura do município e ao secretário de infraestrutura do estado. Então deixo essa cobrança aí. Quero aqui também pedir ao nosso secretário Pedrinho, na Secretaria de Infraestrutura, para que tome as providências, junto com o prefeito municipal, que faça a pavimentação das ruas Alvino Salomão, no bairro Pedro Santino, Rafael Rocha, Altenor Novaes e também parte da rua Pedro Santino, que já tem mais de 8 anos que foram asfaltadas, ficou uma ponta de rua lá sem asfaltar, e nisso já se passou 8 anos e ainda não foi atendido. Então a gente espera que seja atendido, porque é um anseio da população, onde toda a população chega nas extremidades das ruas ali próximo, tudo asfaltado e ficou essas ruas sem pavimentações. Então deixo aqui as minhas cobranças ao nobre prefeito, ao secretário Pedro, nosso secretário Pedrinho. Quero aqui deixar os meus parabéns pela atitude do padre Wagner, na qual procurou essa casa legislativa para fazer o convite da Caminhada da Paz. Realmente nós estamos precisando de paz em nosso município, são vários os problemas que nosso município vem passando, e a sociedade unindo, se unindo para pedir paz, não só no nosso município de Barra do Choça, mas também em todo o Brasil, que é o que nós precisamos, é de paz. Deixo aqui os meus parabéns ao padre e dizer que pode contar comigo, como sempre a Igreja Católica pode contar comigo, nas épocas que mais precisou e que me procurou, eu sempre estive ao lado, para poder ajudar a Igreja Católica. Quero aqui também, senhor presidente, falar sobre... Ontem nós estivemos ali na cidade de Caetanos, visitando a cidade onde o governador estava fazendo uma passagem para deixar várias obras ali para aquele município, dentre eles a pavimentação da BA que liga Caetanos à Vitória da Conquista. E lá foram várias outras obras que foram liberadas. Mas eu parabenizo o prefeito de Caetanos pelo belíssimo trabalho que vem sendo feito perante aquela sociedade e também ao governo do estado por estar olhando pelo um município pequeno como Caetanos, mas que precisa, porque as pessoas que ali trafegam por aquela estrada precisam muito, porque nós que fomos ali uma vez já viu a dificuldade que é para chegar até Caetanos, imagine as pessoas que ali trafegam por ali. Então, deixo meus parabéns ao prefeito, e deixo os parabéns ao governador por ter atendido. Quero dizer que aqui hoje também, senhor presidente, nós vamos estar, né, aprovando as emendas impositivas. Hoje foram feitas a apresentação das emendas impositivas. Emendas impositivas essas, da qual tenho orgulho de falar à Sociedade Barra do Choça, que graças a Deus foi criada por mim, com o apoio dos nobres colegas vereadores, principalmente ao nosso colega vereador João Batista e todos os outros colegas que abraçou essa causa, e graças a Deus não está sendo beneficiado um vereador, mas está sendo beneficiada a sociedade barra-choçense, na qual nós temos aqui hoje, vendo que as emendas impositivas hoje é realidade em Barra do Choça, na qual hoje já está sendo investido vários recursos, como eu indiquei, a reforma do posto de saúde do bairro Pedro Santino, que já está sendo executada, e também a emenda do posto de saúde de Cavada, que está sendo executada. E para o ano que vem, já estamos deixando aqui as nossas emendas positivas, eu na qual estou deixando a reforma da feira de Barra Nova, e estou deixando também a construção de um posto de saúde na comunidade de Pescoço de Félix. E isso, quem ganha não sou eu, quem ganha não é o vereador, quem ganha é a sociedade. E nós precisamos de representar a nossa sociedade cada dia mais e melhor.
com ideias inovadoras que venham beneficiar o nosso povo e a nossa sociedade. E nós agora, como os vereadores, os que foram eleitos e os novos que vamos entrar, nós temos que lutar por emprego em Barra do Choça, porque Barra do Choça não pode depender de uma prefeitura de cabide de emprego. Nós temos que trazer para cá, juntar a nossa força com nossos deputados, com o governador e com o prefeito que foi eleito novamente para que crie emprego em nosso município, para que a sociedade de Barra do Choça não dependa de prefeitura e que fique amarrado em cabresto para que gere emprego em município. Nós temos que procurar juntar e unir nossas forças para gerar emprego em nosso município, porque nós sabemos que a prefeitura de Barra do Choça não tem como arcar com tantos empregos para a nossa sociedade. Então nós temos que juntar a força legislativa, a força do executivo, estadual e federal, para que as empresas olhem para Barra do Choça e saibam que Barra do Choça tem potencialização de gerar emprego para a nossa sociedade. E essa vai ser uma bandeira na qual quero estar aqui representando e cobrando. Posso não conseguir, mas não deixarei de lutar, porque o povo merece e é para isso que nós estamos eleitos. Muito obrigado a todos e bom dia. Foi nada. A palavra, senhor presidente, voltando aqui a usar aqui a tribuna, né? E dizer que a gente, também nós, Câmara, nós vereadores, nós, população, devemos também, sim, lutar por concurso público. Porque imagina os senhores, no começo dessa gestão do atual prefeito, foi dispensado, porque aposentou, 224 famílias. Então, como a lei dava direito ao município, o prefeito, né, liberar essas vagas, só que eu queria lembrar os senhores vereadores, o prefeito, a população, que a prefeitura não é um órgão particular de Oberdã, não é uma empresa de Oberdã. É uma prefeitura pública, ele não pode pegar a pasta da prefeitura, botar debaixo do braço e pedir currículos. Ele não tem uma empresa nesse porte. Ele tem que preencher essas vagas com concurso público. Por isso, presidente, eu vou precisar usar o assessor jurídico da Câmara ainda esse ano. Eu vou precisar desse assessor jurídico o mais urgente possível para fazer um processo para o Ministério Público pedindo que obrigue o prefeito a fazer concurso público, porque a prefeitura não é de Oberdã, a prefeitura não é nossa, assim como a Câmara também está precisando de concurso público. A Câmara também precisa passar por esse processo. Porque o município não é nosso, a Câmara não é nossa, o município não é de Oberdã, então precisa de concurso público. Porque tem famílias e famílias que, às vezes, estão precisando de uma vaga de emprego, às vezes para um filho ou para uma pessoa que realmente necessita e que tem condições de fazer um concurso público e passar, mas não trabalha porque tem que ser mais um material de barganhas. Barganhas por quê? Ou é indicado pelo vereador, ou indicado pelo secretário, ou indicado pelo prefeito. E essas pessoas precisam de dignidade. Concurso público é um direito de nós todos. Nós todos devemos ter esse direito. E o prefeito está tirando esse direito da população de Barra do Choça. Por isso, presidente, eu vou lhe pedir que o senhor não me negue esse advogado de estar fazendo esse processo comigo. Obrigado. Dando continuidade à fala dos senhores vereadores, eu vou aqui a palavra a Francisco Amorim. Bom dia a todos, colegas vereadores, vereadora Cidalva, gostaria de cumprimentar todos vocês nesta manhã, também estender os meus cumprimentos a todos os presentes aqui na tribuna, nos acompanhando nesta manhã, e é claro também a todos os internautas, através do blog Jorge Amorim, também da rádio 104,9, meu muito obrigado a todos, que Deus possa continuar nos abençoando, né, na nossa caminhada. De início, quero estar, sim, parabenizando de uma forma muito sincera ao padre Wagner, não só o padre, mas todos os representantes da Igreja Católica pela belíssima iniciativa dessa caminhada, né, pela paz. E nos sentimos honrados nesta manhã de
de ter recebido esse belíssimo convite. E quando se trata de paz, a Bíblia nos mostra diversos versículos que fala sobre a paz. Mas tem um que eu gosto muito, que se encontra em Filipenses 4, 7, onde a palavra de Deus nos ensina que a paz que excede todo entendimento guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Esse versículo praticamente é um versículo que engloba todos os outros quando se refere à paz do nosso Senhor Jesus Cristo dentro da Bíblia Sagrada. Mas a gente tem visto algumas necessidades no nosso município e a política passou. Estamos aqui por esses 2 meses, praticamente, desse último mandato nosso, e em 2025 iniciaremos, né, o nosso novo mandato, tanto a mim como os colegas vereadores, vereadoras que fomos eleitos, reeleitos, e aqueles também que foram eleitos que vão compor o Poder Legislativo a partir de 2025. Mas existem algumas necessidades dentro do município de Barra do Choça que não são, né, de hoje, que precisam, né, o prefeito reeleito, o prefeito Albertão, precisa tomar realmente as providências para que mude essa logística dentro do nosso município. Por exemplo, o município precisa, eu sei que está no plano de governo, mas é necessário que a gente cobra que o Poder Legislativo vai para cima. O município precisa urgentemente de uma viabilidade de um programa de educação no trânsito de Barra do Choça, com todas as placas, quem sabe até semáforos para educar a nossa população. O que a gente tem visto aí recentemente, essa semana mesmo, a gente viu uma matéria, né, de um acidente, mais uma vez, no centro de Barra do Choça, e assim, muitas vidas sendo penalizadas, e graças a Deus a gente não vê algo sério que venha vitimar algumas pessoas levando a óbito. O acidente mais sério que teve aí ultimamente foi o acidente de Lázaro, né? Que realmente o cara ficou em coma e Deus, graças a Deus, restaurou a sua saúde, que é um pai de família e muito feliz pela vida dele. Mas muitos não têm essa mesma sorte. Eu gostaria também de dizer que recebemos aqui a semana passada um novo projeto de chacreamento, né? Discutimos dentro das comissões, né, convocamos o proprietário para estar aqui, para analisar esse novo chacreamento ali na região do povoado de Cafezal. Né, e por que que eu estou falando isso? Porque, graças a Deus, há uns 6 meses atrás, vereador Nascimento, tivemos a felicidade de aprovar aqui a nova lei de chacreamento em Barra do Choça. Todos os projetos de chacreamento que entraram nessa casa vão estar sendo aprovados, é claro, vereador Batista, baseados nessa nova lei. Né? Então, convocamos, né, sou o relator juntamente com o vereador Ronaldo Lima, para analisar, se tiver conforme a nova lei de chacreamento, iremos aprovar, beneficiando o povo de Barra do Choça. Gostaria também de falar sobre as emendas impositivas, né? Muito importante para a Câmara Municipal, é um passo, né, que demos, onde estão nos dando a oportunidade, dentro da lei, de indicarmos, né, os recursos para as regiões, para as localidades, os setores que nós conhecemos que têm necessidade de fazer algo dentro das políticas públicas. Eu, particularmente, né, indiquei para a quadra poliesportiva lá da região dos Canudos, ali de Auri, que foi feita uma permuta, Jorge. Auri já foi indenizado e, por sinal, já foi iniciado. Já tiveram início a essas obras, né, com a emenda impositiva também. Estou aguardando a reforma do Porto de Saúde da região do Rio do Meio. Foi feita também uma permuta com a casa, com o seu Jorge, com a irmã Sinhá ali naquela região. Esperamos que o prefeito atenda essas emendas impositivas indicadas pelos vereadores. Mas para o próximo ano, 2025, as novas emendas que nós indicamos, eu também tive a oportunidade de indicar ali para o Santo Antônio 1 na construção da quadra poliesportiva para aquela região e também a reforma ou a construção de um posto de saúde na região da Salgada, atendendo as moradores daquela região. Mas quando
A gente também fala aqui, escuta os colegas vereadores falando de emprego, falando de desemprego, é algo realmente que nos preocupa. A gente viu aí 4 anos praticamente do prefeito Alberdan. Graças a Deus nós tivemos algumas obras realizadas no município que gerou emprego, que gerou renda para o município. Tivemos também o convênio com a DAS, né? O convênio com a DAS, que é muito importante para os jovens, né, os adultos, esse convênio para aquisição de novos empregos. Mas quando as obras acabam, Jorge Amorim, infelizmente o povo de Barra do Choça ficam desempregados. São poucos empregos, são, mas servem em um determinado período, mas ficam desempregados. É aí que eu endosso a palavra do vereador Nascimento, a palavra do vereador Ronaldo Lima, que precisa de indústrias, precisa de fábricas, para o nosso povo não ficar submetido apenas quando vier alguma obra, né, dentro do município para trabalhar. E quando se trata também dos funcionários, sejam contratados, sejam comissionados dentro do município de Barra do Choça, é necessário, já passou do tempo de ser realizado um concurso público, né, e como foi dito pelo vereador, também na Câmara Municipal, dentro da lei, para que as pessoas tenham oportunidades, além de indicações, porque muita gente, às vezes, precisa de uma oportunidade, e a gente sabe como é que funciona, né, as leis, infelizmente as pessoas ficam sem oportunidade na área de emprego. Mas eu gostaria também, Jorge Amorim, de chamar a atenção, sendo um desportista, já fui coordenador de esporte desse município durante 12 anos, é que o prefeito precisa tomar uma alternativa assim que venha realmente abranger os desportistas, principalmente voltados ao futebol, que usa o estádio municipal. Há alguns dias atrás, eu estive ali fazendo uma caminhada e eu percebi alguns funcionários públicos tirando, né, as ervas daninhas do estádio, do piso. E vou ser logo direto, a braquiária. Aquilo ali, gente, não adianta mais tirar a braquiária de campo, não. Porque está infestado. Você pode ir lá agora, choveu. Você olha de longe, é mil maravilhas. É um tapete. Principalmente quando passa a máquina. É um tapete. Mas quando a braquiária começa a se sobressair, ela toma conta daquela grama. Ali está grama misturada com braquiária. Já está na hora. Já falei para o prefeito e vou falar aqui mais uma vez. Está na hora de levar mais uma vez o esporte, o estádio municipal. Será que aquele gramado tem que passar a patrol, arrancar? Deixa ele estar fazendo armengo. Deixa ele estar fazendo coisa para... Não tem condição. Sabe, João? A gente que tem conhecimento, a gente tem que vir aqui expor a verdade. Mostrar. Ali não tem como estar tirando há mais de 15 anos. Que a gente vê só tirando braquiária. E não fica... Vai aqui na cidade de Planalto. Vai na cidade de Belo Campo. Vai na cidade de Cândido Salles. Vocês terem uma ideia. Grama de altíssimo nível. Aqui no Bané de Vitória da Conquista. Temos exemplos aqui pertinho. Essa grama batatais não existe mais. Existia quando não tinha braquiária. Né? Braquiária não combina com grama. Então é necessário que a nova equipe de esporte, a partir do ano que vem, o prefeito, a administração, senta e toma as medidas necessárias se tratando do piso. Assim também atrelado com a iluminação pública do estádio municipal, porque já passou da hora de iluminar o nosso estádio municipal para dar condições aos nossos desportistas, aos nossos atletas praticarem e acompanharem os campeonatos à noite também. E meu muito obrigado, gente, que Deus abençoe a todos. Só mais um minuto, Jorge Amorim, para atender aqui um pedido do morador do Santo Antônio 1, ali na última rua do Santo Antônio 1, não, Santo Antônio 2. Na última rua do Santo Antônio 2, ali praticamente ali divisa com aquele lote de Bida Careca, foi pavimentada ali aquela rua e os moradores estão pedindo alguns redutores de velocidade. Os motoqueiros, alguns carros não estão, né, atendendo o limite da velocidade permitida por lei, estão passando, estão empinando motos ali. Gostaria que Daiane enviasse um ofício pedindo o setor responsável de infraestrutura para tomar as devidas providências. Por hoje é só, meu muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Senhores, ouviram a palavra do vereador Francisco Amorim? Com a palavra, a vereadora Cidalva Pereira dos Santos. Obrigado.
Senhor presidente, colegas vereadores, cumprimento aqui aos visitantes que aqui está presente na plenária. Cumprimento também aqui aos internautas através do blog do Jorge Amorim, da barra 104.9, na pessoa de Amon, que está aqui representando, pelo Instagram dessa casa, na pessoa de Maurício Blegg também, que está aqui fazendo o seu trabalho toda segunda-feira e a barra todo dia, a pessoa de Lucas. Eu gostaria aqui, senhor presidente, de pedir a você, Daiane, por gentileza, um ofício encaminhando aqui. Eu quero encaminhar para infraestrutura e para o gabinete do prefeito, se possível, Daiane. Falando aqui da ladeira de Procópio. Foi feito um serviço, mas não foi aquele serviço 100% como era para fazer, né? Então, o que foi feito, Jorge, choveu muito esses dias atrás aí. A primeira chuva que deu foi uma chuva mais forte e acabou com aquela ladeira novamente. Está lá para qualquer um ir lá ver. Né? O vereador Anderson mora lá no Poafesal, ele sabe disso também. Então, eu peço aqui, Daiane, esses ofícios enviando para Pedrinho, infraestrutura e para o gabinete do prefeito. Porque o prefeito, por que que eu estou enviando para o gabinete? Porque ele tem conhecimento daquela obra ali, que é uma obra de um custo mais, né, caro um pouco. Porque isso foi dentro da época do saudoso Nildo, doutor Onildo. Se fizer um serviço, se não for um serviço, para fazer um serviço de qualidade, cada vez que fizer vai ficar um trabalho perdido. Cada chuva que vem vai deteriorar de novamente aquela estrada. Eu também, Daiane, mais uma vez eu te peço aqui para reiterar, gostaria aqui de reiterar um ofício que eu encaminhei para a infraestrutura, solicitando dois redutores de velocidade para aquele final da avenida Paulo Ramalho Grilo, né? Ainda levei depois o engenheiro, porque o engenheiro é quem determina o redutor de velocidade. Ele me falou, olha, Cidalva, eu assino sim, se colocar as placas de identificação, porque todos os redutores têm que ter placa de identificação, tanto de ida como de vinda, né, como todos nós aqui sabemos. Então, eu estou aqui reiterando, porque aquela localidade lá precisa, gente, e os moradores dali tem cobrado e não é pouco, né? Então, eu estou pedindo, reiterando esse ofício que eu encaminhei para a Secretaria de Infra e Estrutura. Penso aqui, Daiane, se você puder fazer isso aí, é muito bom, porque vai atender o pedido daqueles, principalmente dos pais de família, né? E também falar aqui um pouco aqui da emenda impositiva para 2025. Porque a de 2024, eu até parabenizo aos colegas vereadores que já estão sendo atendidas, mas a minha ainda não foi, que eu indiquei para a ambulância do povoado Cafezal. Eu quero até depois conversar com o prefeito, porque só tem até dezembro, né? Para ele comprar, fazer essa compra dessa ambulância, que eu destinei essa emenda para a saúde, porque a ambulância faz parte da saúde, né? E só tem até dezembro. E essa de 2000 para 2025, indiquei também, direcionei à saúde de novamente, porque eu tenho um conhecimento, como todo servidor daquela localidade ali, do setor de Edemias, conhece que não tem um transporte para aquele setor, né? Eu falo isso com convicção no que eu estou falando, Jorge. Porque tem dia que depende do carro de outro setor para eles fazer o deslocamento para a zona rural. E aí, se aquele carro não estiver disponível, pode acontecer nem ir para aquele local.
né, que foi escalado para aquele dia. Então, eu direcionei a esse setor, porque eu tenho conhecimento que não tem um carro próprio, né, para 2025. E essa emenda é um valor pequeno, né, mas graças a Deus que nós passamos a ter direito, através do nosso regimento interno, da nossa lei orgânica, a reforma que foi feita no mandato do vereador Ronaldo, e todos nós, vereadores, acatamos e aprovamos, né? E por isso eu fiz essa indicação direcionada ao setor de Edemias. Eu quero só dizer aqui, seu presidente, os colegas vereadores e os senhores visitantes, é tipo um desabafo, mas eu vou falar, né, a respeito de eleição. Todo mundo sabe que a gente aqui foi sofrido. Todos nós. A gente vem trabalhando durante o mandato todo para atender a população. Mas tem pessoas que não querem a gente, não queria que nós retornássemos. Mas pela vontade de Deus, que Deus é Pai, é maior, e de muitas pessoas que reconhecem o trabalho de cada um. Retornamos a maioria. Fiquei muito triste com os colegas, os outros que não retornaram. Mas eu quero dizer assim, que até hoje, senhor presidente, rola conversinha. Ontem mesmo eu soube de um diretor, coordenador de um setor, que não queria que nós votasse, inclusive eu, porque eu cobro muito e vou cobrar. Durante a vida eu tiver, nesses 4 anos, a partir de 2025, que eu retornar a essa casa, se Deus quiser e permitir, eu vou continuar cobrando, sim. Cobrando coisas boas para o nosso município e corrigindo as coisas que tiver errada. Eu entrei aqui pelo povo para me fazer o meu papel, cumprir o meu dever como vereadora. Eu não entrei aqui para me vir sentar nessa cadeira, chegar dia de pagamento e eu receber, e não olhar pela população do meu trabalho que tem que ser feito aqui dentro. É muitos desses que fazem aqui, que fazem lá no setor. Senta de trás de uma cadeira, fica falando mal do vereador que trabalha, não quer que o vereador venha aqui cobrar, fazer o seu papel de vereador, e aí fica por aí falando de vereador, achando que a gente não tem amigo. A gente tem amigo. Tem amigo e amigo que conhece o trabalho de cada um aqui. Então, isso não é justo. Eu quero aqui pedir respeito, assim como eu dou meu respeito. E muitos estão aí, deveria agradecer nós. Deveria agradecer vereadora Cidal, o vereador Mora Fabrício, o vereador Ronaldo, o vereador Francisco, que estavam aqui em 2016, 2017, até final de 2019. E apoiamos, sim, o prefeito Oberdan. Né? Defendemos, sim. Eu não estou falando o nome dos outros, porque outros aqui não estavam no mandato. Estou falando desses 5 que ainda tinha um vereador, Valdomiro, que assumiu, né, o lugar do saudoso vereador Paulo de Jesus Rocha. Então, esses 5 vereadores que tinham aqui defenderam muito a bandeira do prefeito Albertão. E agora continuamos defendendo. Então, esses que estão falando mal do vereador deveriam ter vergonha na cara e considerar mais o vereador e respeitar. Me desculpe meu desabafo, mas eu não poderia deixar de falar isso aqui hoje. E a partir de hoje, se alguém me falar de uma pessoa que está falando de mim, eu sei onde é que eu vou. Eu sei onde é que eu vou, porque ele está querendo tapar minha boca aqui. E ele não vai cobrir minha boca aqui de jeito nenhum. Não estou aqui para denigrir mais de ninguém, mas eu estou para fazer o meu trabalho. Falei e repito. Muito obrigada. Que me desculpa, colegas e os senhores visitantes, mas a gente tem que falar, porque é muito mimimi que está por aí afora acontecendo com o nome da gente. Vocês ouviram a fala da vereadora Cidalva. Vereadora, gente,
entende e respeita o seu desabafo. Eu acho que o vereador ele não pode ter a boca tapada, porque ele é representante da comunidade. Dando continuidade à fala dos senhores vereadores, aqui com a palavra o vereador Sidemar. Bom dia a todos e a todas. Quero primeiramente agradecer a Deus por mais uma vez fazer parte aqui na Câmara Municipal de Barra do Choça, junto com os colegas vereadores. Meu amigo ali, Careca, né, Careca? Cobrou muito pro Barra Nova, a gente sabe disso. Infelizmente não foi eleito, né? Mas se Deus quiser, se daqui 4 anos ele volta de novo. Quero... Quem foi que falou aí com o Beto Mavi? Já quieto, você corta aí. Quero começar a minha fala pedindo aí para a Daiane mandar um ofício ao secretário de infraestrutura, Pedrinho, e também um no gabinete do prefeito Alberdan Rocha, porque aquela quadra, José de Lauro, precisa, né, de ser jogada ali uma ou duas caçambas de areia, porque a gente sabe ali, eu moro ali de frente, a gente vê a dificuldade daquelas crianças que jogam bola ali. Então a gente precisa de estar repondo aquela areia para dar mais conforto àqueles meninos que jogam ali naquela quadra de areia. Quero falar também aqui da minha ida em Caetano. Fui junto ali com o colega vereador Moral, junto com o colega vereador Ronaldo Lima, na entrega da ordem de serviço que o governador Jerônimo Rodrigues assinou a pavimentação asfáltica da região do Caetano até a região do Sul José Gonçalves. E ainda, Jorge, o pessoal vai ficar muito feliz porque ele falou também que vai fazer aquele pedacinho que falta de José Gonçalves à BR que liga Vitória da Conquista a Planalto. Quero também parabenizar também nosso prefeito que foi lá junto, né, Alberdan Rocha, representando. E parabenizar o prefeito de lá, Paulo Reis, e o presidente da Câmara. Ó, colegas vereadores, como é que é importante. Ticão, presta atenção aqui, senão você fica quieto aí. A gente viu ali a importância de um prefeito estar fazendo uma indicação. Eu estava lá e prestei atenção. O prefeito indicou o presidente da Câmara para concorrer à eleição, né? Ele apoiando. E apoiou uma menina lá, que eu não sei como é que é o nome dela, mas ela foi eleita para o Conselho Tutelar com 180 votos e colocou para ser a vice-prefeita. E todos eles, os dois, ganharam com a, né, ajuda do prefeito atual. Então a gente também aqui em Barra do Choça, nós da Câmara de Vereadores, nós também precisamos que o prefeito olhe aqui para a Câmara de Vereadores e vê aqui, coloque em votação entre nós aqui, ou se não, coloque o nome à disposição do povo, para poder estar dando uma oportunidade a um desses vereadores aqui. Aqui tem vereador de 5, de 6, de 4, de 5 mandatos, de 7. Né? E eu não vi ainda um vereador sair daqui como curado um vice-prefeito. Só vi na Elpo, que saiu como mas não era da minha época. Eu tenho que comentar da minha época para frente. Na Elpo saiu como prefeito, infelizmente não foi eleito. Ailton foi também um vice-prefeito, mas não era da minha época. Estou falando da minha época para frente. Então, o tanto de nomes bons que tem para estar sendo escolhido, para estar colocando como vice-prefeito, né?
E quero, e prefeito também, justamente. Quero também pedir aí a Daiane que envie um ofício. Agora, que envie o ofício e os que vão receber o ofício que executem o nosso pedido. A gente faz os pedidos, tem horas que não é atendido, não sei por quê, mas nós temos que ser atendidos. Porque o que a gente pede não é para nós, é para a população. Ali mesmo, eu cansei de falar aqui, meu amigo Careca cobrou tanto pela região de Barra Nova, por Barra Nova, e hoje também eu quero fazer uma cobrança ali para aquela chegada ali em Barra Nova, chamada Sobe e Desce, que é uma banda de casa, mas é uma banda de casa que ali mora ser humanos, mora gente, mora eleitores, principalmente, para na data da política, todo mundo sair batendo em porta para pedir um voto. Então eu quero pedir para a Daiane enviar um ofício aí ao responsável para colocar ali redutores de velocidade naquela região ali do Desce e Sobe, né? Quero também pedir aí que envie um ofício a infraestrutura para estar trocando ali, só trocando só, não é para colocar braço, não é para colocar nada. Só trocar uma lâmpada queimada ali na região da Baixa da Boa Vista, que o morador me pediu, e eu estou fazendo aqui o pedido. Baixa da Boa Vista, abaixo do senhor Gideon, né? Que ali vai ter um poste que está só precisando de ser trocada a lâmpada. Então, espero que seja trocada para poder estar dando ali aquela população segurança maior, né? Quero também aqui parabenizar todas as equipes de limpeza da nossa cidade, Barra do Choça, nosso distrito, Barra Nova, e toda a nossa região, em nome de Lidivan, Luana. Quero parabenizar principalmente aquelas que levantam cedo, que vão para a rua, vai fazer seu serviço, faz bem feito. Então, a gente só tem que agradecer e ter o reconhecimento de cada um desses servidores públicos que levanta cedo para poder deixar a cidade limpa, né? Para poder estar trazendo ali mais conforto a quem passa pelos bairros, pela calçada. E isso eu quero parabenizar a todos. E por último, Rony, ontem eu vi o Jerônimo, o governador Jerônimo, falando a importância da fala de um governador e do prefeito acatar e estar disponibilizando. Vai vir a pavimentação asfáltica do Caetano à Vitória da Conquista. E ele fez um pedido ao prefeito, para o prefeito fazer um pedido ao dono da firma que vai executar a obra, para colocar funcionários da sede do distrito, da zona rural, para poder estar gerando emprego, para poder estar tirando um pai de família que está desempregado, para estar empregando, para estar levando o pão de cada dia à mesa da sua família. A gente sabe que não é fácil, Batista. A gente hoje chega em nossas casas, a gente tem o que comer, tem o que beber. Mas o que a gente sabe também que existem famílias por aí, infelizmente, passando fome. Chega em casa, não tem o que beber, não tem o que comer. Crianças partindo pro crime, por meio das drogas. Então a gente queremos isso. E também eu vou fazer um pedido ao prefeito Albernan Rocha, que quando essas obras retornarem aqui para o nosso município, que coloque gente, coloque os funcionários, os jovens, aqueles que buscam atrás de uma oportunidade de trabalho, coloque os daqui, coloque os da zona rural, coloque de Barra Nova, não deixe trazer funcionários de fora, a não ser se
aqui dentro da nossa sede não tiver um funcionário que saiba executar uma máquina, né? Aí sim, mas os demais coloque gente daqui para estar tirando, levando o pão de cada dia a cada sua família que merece. Muito obrigado, fique com Deus e um bom início de semana a todos. Senhores, ouvir a fala do vereador Sidemar, dando continuidade, liberar a fala para o vereador Valdomiro Andrade. Vai não? O senhor Valdomiro não vai falar. Eu gostaria, gente, de parabenizar os colegas vereadores que esteve lá no Caetano ontem, representando aqui não só a nossa cidade, mas também a Câmara Municipal. Parabéns pela a intenção, né, de estar acompanhando. E também aqui gostaria de dizer que foi feita uma leitura das emendas impositivas, a qual eu fiz os 50% da minha emenda para pavimentações das ruas povoado Boa Vista, e junto com o colega vereador Paulo Jesus Rocha, juntando meus 50% e os 50% dele, como nós também defendemos todas as classes, mas principalmente também a classe do esporte, nós fizemos uma emenda para que o prefeito use a iluminação do estádio, porque a gente acha que é de grande importância. E aí, Paulo, nós vamos estar cobrando. E um alerta, as emendas de 2024 têm iniciado algumas, mas nem todas, e o prefeito ainda tem esse resto para estar dando essa resposta aos pedidos dos seus vereadores, atendendo essas emendas que foram encaminhadas ainda esse ano. Gostaria de dizer aqui ao vereador Ronaldo Lima e ao vereador Fabrício, que representa o Conselho Municipal de Habitação, que por não ter apresentado os três reuniões seguidas, eles pediram a substituição. Mas, segundo informação, o vereador Rones pediu desculpa e que vai continuar apresentando. Dois vereadores, Ronaldo Lima e Fabrício Martins. Habitação municipal representa. E aí vocês não participaram na reunião, e aí com três reuniões o conselho entende que de acordo a ata, vem para a Câmara, né? Vem para a Câmara. Sim, aí eu gostaria de saber de vocês, vocês vão continuar representando, dia 14 mesmo terá uma reunião aí no auditório da Prefeitura, às 18h30, ele sempre faz aí, eu gostaria de saber de vocês, para ir lá representar e justificar o porquê também, talvez não chegar o ofício na mão de vocês. Chega aqui na Câmara, as meninas colocam no grupo, mas às vezes por uma falta de tempo, a gente às vezes não observa e passa despercebido. Rony, tem um minuto, a palavra, Rony. Com a palavra, senhor presidente. Senhor presidente, é já possível ir responder ao Conselho Municipal de Habitação através de ofício, uma vez na qual sou membro da comissão e fui citado, pedindo para que fosse feita a remoção do meu nome e de demais as colegas, vereadores como Fabrício e outros que faz parte, por não participar. Mas o que o Conselho de Municipal de Habitação tem que saber que nós não temos bola de cristal para adivinhar que dia é uma reunião. Porque até então, eu peço desculpa da maneira que eu vou falar, mas até então eu não recebi nenhum convite. Aí pede para destituir o meu nome porque eu não fui? Não fui porque não me convidaram, não recebi nenhum convite. Eu tenho WhatsApp, tenho meu gabinete aqui na Câmara, na qual posso receber um ofício, sendo convidado igual agora, recebi dia 14, faz questão de estar presente. Mas eu não fui convidado, não sabia das reuniões anteriores, então peço à pessoa que eu nem sei quem é que representa lá, mas peço a ele que faça um ofício convidando a Câmara, igual fez agora pedindo a destituição e convidando para a próxima reunião, que faça, que pode ter certeza que nós vamos estar presentes. Faço questão, quando eu faço questão de participar de uma comissão dessa, é porque eu quero participar. Agora, para mim não participar porque eu não fui convidado, aí é outra coisa. Então, a gente teve esse problema com essa, com o senhor Valdeci Alves, né, que é o representante. Nós tivemos o problema com essa e tivemos problema também com a outra, qual é, Francisca, que fala e participa?
do meio ambiente, que a do meio ambiente estava chocando a hora do dia da reunião, do Condema estava chocando o dia da reunião com o dia da comissão. Aí a gente não pôde participar, porque a obrigação do vereador é participar da reunião das comissões. Então a gente estava tendo esse problema. E essa daqui eu não fui convidado. Não recordo de ter visto nenhum convite, de ter recebido. Então faço questão de estar dia 14 e peço ao senhor Valdeci que o ano já está terminando, o mandato desses vereadores estão terminando, e se for feita a remoção agora, logo, logo tem que fazer a remoção de novo, porque novos vereadores vão entrar e aí novos vereadores vão ter que estar fazendo parte. Mas eu deixo aqui ao senhor Valdeci que ele mande convite, pegue meu número de WhatsApp, me convide que eu vou estar presente, que é para isso que eu trabalho e recebo nessa Casa Legislativa, é para isso. E nunca deixei de fazer meu trabalho, e na qual deixo essa minha resposta para ele e peço para ele que entre em contato comigo e me convide, que faça questão de estar presente em todas essas reuniões. Pronto, Rony. Também eu tenho certeza que o vereador Moral também não teve presente porque não recebeu. A gente vai estar informando, mas a gente está esclarecido aí o porquê a presença. Agora, dia 14 tem uma aí no auditório que você está convidado. Olha, amanhã, terça-feira, às 9 horas, haverá uma reunião das comissões aqui. Reunião de bem importante. Justiça e Redação, Fabrício Martins, Ronaldo Silva Lima e João Batista. Urbanização, Agricultura e Meio Ambiente, Ronaldo Silva Lima, Adaelto dos Santos, Francisco Amorim, Orçamento, Finanças e Contas, Cidalva, Manuel Nascimento e Ronaldo da Silva Lima. E também amanhã estará presente a COVID das comissões, o dono do chacreamento, o empresário do chacreamento, Chácara do Recreio, estará presente aqui amanhã. Então, assim, os senhores poderiam estar aí todos a partir das 9 horas para estar discutindo esse projeto, que é um projeto de grande importância para o desenvolvimento desse chacreamento no nosso município. Diante das situações, irmão, a gente não tem mais nada a apresentar. Eu gostaria de agradecer a todos vocês, agradecer a Deus por mais essa oportunidade, agradecer aos senhores visitantes, agradecer as pessoas que nos acompanham através da Rádio Nova Dimensão, também através da rede social, representada aqui por Amon, Jorge Amorim, Lucas, Maurício também, que representa o Instagram desta casa. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. E nesse momento eu declaro encerrada a sessão, desejando a todos um ótimo início de semana e convidando para a próxima sessão, a próxima segunda, assim se Deus nos permitir. Tenham um ótimo dia, obrigado a todos. Ô Cidá, você foi correta, viu? Você falou bastante.